Olá a todos, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje tenho notícias não muito positivas para vos trazer, mas é importante que tenham noção da realidade e do que pode vir a acontecer. Estamos até um dia vermelho, quando forem ver as notícias que eu tenho para vos apresentar, vão perceber, ou talvez vão entender o porquê do dia estar como está. Tivemos uma sexta-feira positiva, tivemos um sábado assim assim e o domingo começou uma inversão para o vermelho. E totalmente justificada, na minha opinião, como vamos ver já de seguida. Tenho também para partilhar convosco um vídeo em que o Gary Gensler é esmagado completamente e em público, caminho de algum gozo. Como eu vos tenho dito, eu não sou Max e nenhum token, mas também não gosto de ver tokens serem preteridos em relação a outros só porque existe corrupção por trás. Todos nós sabemos o que eu estou a falar, não vou entrar no detalhe, não é esse o tema do vídeo de hoje, mas mais à frente vou partilhar esse vídeo convosco. E como é óbvio, e sim tenho que dizer, vai dar bastante gozo a quem está investido em XRP. Olhando então para o nosso mercado e analisando o indicador de receio, estamos aqui no nível 12. O mercado está ainda com bastante receio, não está convencido que estamos a ter uma inversão da tendência. Como podemos já agora ver aqui em 2019, houve aqui algumas inversões, depois voltámos a vir cá abaixo. Eu acredito que nós vamos continuar a andar aqui mais algum tempo, não me surpreenderá se assim for. A realidade é que o indicador subiu algo, mas acredito que nos próximos dias, com base nos notícias que eu vou partilhar convosco, vamos ver novamente uma queda para níveis de 6, 7, ou talvez menos, batendo alguns dados históricos. Analisando a Bitcoin, em detalhe, que agora se aproxima ao fecho do mês, como podemos ver, está abaixo da 200 Week Moving Average, normalmente não é um bom sinal. O que é que nós vamos precisar que aconteça no fecho do mês? Que a Bitcoin feche acima dos 22.500 dólares, que é o valor da 200 Week Moving Average. Se isto não acontecer, eu acredito então sim que vamos ficar para baixo para outros valores. Como eu vos disse no meu último vídeo, eu já não falo em bottom, já não me interessa saber se estamos a ter o bottom ou não. Para mim, interessa-me sim comprar a cripto barata para ter o máximo lucro possível. A comprar agora, estamos a comprar cripto em desconto. Se comprarmos mais cá em baixo, o desconto vai ser ainda maior. É uma questão de irmos fazendo DCA no caminho para baixo, como irmos fazendo DCA no caminho para cima. Só para vos mostrar então que o fecho do mês se aproxima, o dado mais importante é fecharmos acima dos 22.500 dólares. Se isso não acontecer, vamos ter mais sangue no mercado. É algo que vai acontecer se este indicador estiver cá para baixo. Analisando os dados da Chain Analysis, temos então alguns indicadores positivos. A Bitcoin a ser depositada nas exchanges, ou seja, o fluxo de depósito da Bitcoin nas exchanges caiu 5%. É bastante positiva, indica que poderá vir a haver também uma redução na pressão de venda, mas outro indicador muito, muito positivo para a Bitcoin está aqui. A Bitcoin depositada nas exchanges reduziu 65% em 24 horas. Se o fluxo de depósito reduziu e a Bitcoin depositada também reduziu, quer dizer que, em princípio, a redução. Pressão de venda, peço desculpa, deverá reduzir. Como nós sabemos, isto pode inverter a qualquer altura. Com as notícias que eu vou partilhar convosco hoje, acho que é algo que poderá acontecer, mas vamos analisar já em detalhe. Mas primeiro vamos só ver os preços e a capitalização de mercado. Chegámos durante o fim de semana na capitalização de mercado a estar acima de 1 trilhão de dólares, já voltámos a corrigir, estamos aqui 4%. O volume de negócios de transação de criptomoedas está a aumentar, ou seja, estamos há vários dias no verde. Nem é bom nem é mau, significa apenas que está a transacionar, também se pode transacionar para cair. A dominância da Bitcoin manteve-se estável nos 40%, acho que vamos andar assim há alguns tempos, o tempo dirá como é óbvio. Se nós começarmos a ver a dominância subir, é um bom sinal, é sinal que vamos ter novamente a run a resumir. Mas temos neste momento a Bitcoin nos 20 mil dólares, ainda está com um ganho tímido de 2% na semana, que eu acho que hoje vai terminar no vermelho, vamos ver o que vai acontecer. A Ethereum nos 1190 dólares, ainda com ganhos de 6%, já não são tímidos, são ganhos ainda consideráveis. A Tether parece que manteve o peg. Deixem-me só fazer aqui um pequeno à parte e dizer-vos assim: atenção à Tether. Não tenho ordens pendentes por isso que estarem Tether. Não tenho Tether nas exchanges ou na vossa carteira. Vocês não querem acontecer o que aconteceu com a Luna, que é a Tether cair e vocês passarem 1000 € para cêntimos. Okay? Ou de 5 mil euros para cêntimos. Isto sim é aconselhamento financeiro. Atenção à Tether. E eu vou-vos mostrar notícias sobre a Tether que tem que deixar qualquer investidor de criptomoedas preocupado. Já vamos ver, já vamos falar sobre isso. Já é uma notícia que eu vou partilhar convosco. Mas isto sim é aconselhamento financeiro. Não tenham Tether, nem ordens pendentes em Tether.
Continuando, temos então a BNB a subir 8% na semana, está a corrigir nas 24 horas e na hora, mas é perfeitamente normal. XRP na semana também a ganhar 8,5%, teve um pump considerável a semana passada e tinha que corrigir. Solana 3% na semana, Dogecoin 21% na semana, dizem que a Dogecoin possivelmente vai ter um rally em julho. Eu não estou a investir, mas para quem está são boas notícias. A EVAX está nos 20 dólares, a subir 25%, eu avisei quando ela estava nos 16 dólares, quem investiu já está a fazer dinheiro. Polygon subiu 44%, eu perdi este barco, estava à espera que fosse mais abaixo, mas acontece a todos, desta vez aconteceu comigo também. Chainlink nos 6 dólares, Cronos nos 12 cêntimos de dólar. A Cronos, estou a ficar com um sentimento misto em relação a Crypto.com e algumas exchanges. Vou também partilhar algumas notícias que tenho convosco para que vocês percebam que o mercado não está fácil para quem está na área, que está a começar a afetar também não só o mercado, mas quem vive do mercado ou quem trabalha no mercado. Notícias de porquê que isto não está fácil para as empresas da indústria. Começamos com o relatório da Goldman Sachs sobre a Coinbase, que passou a sua recomendação sobre a ação da Coinbase, não sobre a Coinbase em si, para a venda. Ou seja, a Goldman Sachs faz relatórios de compra e venda de ações ou de manter, e neste momento passou a ação da Coinbase a Coin para venda, ou seja, que os investidores devem vender, e fez uma queda brutal no preço da ação, e vamos analisar isso já de seguida. O Goldman Sachs cortou a classificação da Coinbase, a Coin, que é o nome da ação, para venda, anteriormente estava neutra, e reduziu-se o preço para 45 dólares quando estava a 70. Ou seja, isso tinha um relatório da Goldman Sachs que não, nem recomendava nem vender nem comprar, mas que se a ação chegasse a 70 dólares, poderia ser interessante fazer a sua venda. Neste momento, o Goldman Sachs diz que se a ação da Coinbase chegar aos 45 dólares, é para despachar, é para vender. Vamos perceber o que eu estou a dizer isto, e também vocês vão perceber o porquê que a Coinbase está debaixo de fogo. Só para recordar que no último vídeo, eu disse que a Coinbase poderia ser o catalisador do próximo crash que o Kevin O'Leary anda tanto a falar. Eu espero que não aconteça, que vai ser mau para o mercado, mas a realidade é que os dados cada vez apontam mais para isso. Os níveis atuais dos ativos digitais, ou seja, o valor dos preços e os volumes de negociação, implicam mais uma degradação da receita da Coinbase, ou seja, isto não é muito difícil de perceber. 5% de uma Bitcoin a 60 mil dólares não é a mesma coisa que 5% de uma Bitcoin a 20 mil dólares, logo aí o FII da Coinbase reduziu, não estou a dizer que são 5%, é apenas para exemplo. Da mesma forma que se o mercado está no vermelho, há menos pessoas a transacionar, porque infelizmente gostam é de comprar quando está a verde, mas eles compram e nós temos de sair. Mas isso foi só uma pequena parte para também tirar algum peso a esta notícia, que é bastante negativa para quem está no mercado. A realidade é, se estão a transacionar menos e se a FII é mais baixa, como é óbvio, a receita da Coinbase tem que diminuir. Se a receita da Coinbase diminui, eles vão ter que fazer algo que é cortar custos, como vamos ver já a seguida. O que é que eles dizem mais? Que embora a Coinbase tenha anunciado uma reestruturação notável, e é, pois cortou 18% da sua força de trabalho, o banco diz que é necessário mais cortes. O que é que eles dizem aqui? Que a Coinbase terá que reduzir substancialmente a sua base de custos para impedir de queimar o dinheiro que tem em caixa. O que é o queimar o dinheiro que tem em caixa? Se eles estão a trabalhar com capitais próprios, têm dinheiro em caixa, estão a ter prejuízo todos os meses, este prejuízo tem que ser pago pelo dinheiro que tem em caixa. É bom se isto não for crédito. Se for dinheiro que ainda tem em caixa, ainda conseguem recuperar. O meu receio é que o dinheiro em caixa tenha vindo de algum empréstimo. Espero que não seja assim. Porque a atividade comercial de retalho, como nós falámos ainda agora, desacelerou, menos volume e menos FIIs também, porque estão reduzidas, o que vai fazer com que a Coinbase tenha que enfrentar uma escolha difícil entre diluir os acionistas, ou seja, diluir as ações e buscar mais dinheiro, e reduzir significativamente a remuneração dos seus funcionários, o que pode ter um impacto negativo na retenção de talentos. A Coinbase espera a Binance contrato. Só para percebam que a gente aqui no canal, ultimamente temos estado um bocado certos. O Goldman também está pessimista em relação à fusão entre a Coinbase e a Coinbase Pro. Mais uma vez, crédito seja dado à Binance, que sempre teve tudo misturado e não havia cá traders versus não traders. Quem quiser comprar, compra, consegue dentro da mesma plataforma. Comprar como faz na Coinbase, como fazer trading como fazia na Coinbase Pro. A realidade é que isto vai se referir também a menos volume de transações e em FIIs mais baixas, como nós já sabemos que temos estado a ver. Agora, as más notícias da indústria não se ficam por aqui. A Voyager está em problemas por causa da 3AC, da 3 Arrow Capital. E vamos ver porquê. A Voyager Digital LLC emitiu um aviso de insolvência à 3 Arrow Capital por não fazer os pagamentos necessários ao empréstimo
de 15.250 bitcoins e 350 milhões de USDC. A Voyager pretende ir buscar e recuperar a 3AC e está a discutir com os assessores da empresa quanto aos recursos legais disponíveis. Nós já sabíamos que a 3AC estava mal. O problema é que agora, quem andou a emprestar dinheiro à 3AC também vai sofrer com o impacto da Luna, que foi o que deu cabo do fundo. A plataforma continua a operar e a atender os pedidos e sacos dos clientes, é bom, revela liquidez. Em 24 de junho de 2022, a Voyager tinha aproximadamente 137 milhões em dinheiro. Veja o impacto que eles têm aqui de 350 milhões em USDC. Eles estão já só com 137 milhões em dinheiro. E ativos criptográficos, ou seja, sujeitos a desvalorização ou valorização. A empresa tem ainda acesso a uma pistola, vamos dizer assim, uma bomba atómica de 200 milhões de dólares em USDC e ainda a outro revólver de 15 mil dólares da Alameda Ventures. Não é mau, mas as coisas não estão fáceis para a indústria. Estamos a trabalhar diligentemente e rapidamente para fortalecer o nosso balanço patrimonial e buscar opções para que possamos continuar a atender às procuras de liquidez dos nossos clientes, disse o CEO da Voyager. Só vos digo uma coisa. Tire a cripto das vossas exchanges. Já aconteceu com a Celsius, já aconteceu com a Bitfinex, se não estou em erro em tempos, e agora está a acontecer com a Voyager. Eles têm liquidez ainda, mas não quer dizer que as coisas não venham a acontecer. Okay? Tire a cripto das vossas exchanges. Isto não está fácil, as coisas estão bastante complicadas, o mercado está mal, a Coinbase está em problemas, a Voyager está em problemas, eu acho que ainda vai haver mais um crash. Okay? E agora quero-vos dar uma notícia para que se preparem para um possível catástrofe no mercado das criptomoedas. Fundos de criptomoedas estão a fazer short à Tether. Os fundos de hedge fund focados em cripto estão cada vez mais a fazer short à stablecoin Tether, que devia ter um peg ao dólar. Como é óbvio, nós sabemos que ele perdeu o peg no meio de maio. Houve um aumento real do interesse nos fundos, até tradicionais, que estão a analisar o Tether e a tentar fazer short. Desculpem, estou aqui a tentar traduzir automaticamente. Leon Marshall, o chefe de vendas institucionais do fundo Genesis, acrescentou que as posições valiam pelo menos umas centenas de milhões de dólares. Isto é muito negativo para o mercado. Se a Tether colapsa, nós vamos ter cripto em desconto, mas vamos demorar muito, muito tempo a recuperar. Fundos como a Fear Free Partners e Visceral Research LLC já apostaram contra a Tether, citando a obscuridade, a opacidade sobre o rastro real do ativo e a falta de reservas auditadas. Nós já dizemos várias vezes que a auditoria da Tether está cada vez mais atrasada. Entretanto, a capitalização do mercado da Tether também caiu mais de 20 bilhões de dólares desde meados de maio. Okay? Ou seja, a Tether poderá vir a cair, eu começo a achar cada vez mais que vai ser provável. Se a Tether cair, não vale a pena dizer nada, saiam do mercado e aguardem pela recuperação, porque vai ser uma queda violenta e vai ser uma queda bastante, bastante dura. Estejam cientes disso, preparem-se e posicionem-se, e como eu vos disse no início do vídeo, não tenham posições abertas em Tether. Vocês correm o risco de terem 1000 euros a valer cêntimos. Têm 5 mil euros a valer cêntimos. Se correrem esse risco, é apenas porque querem. Todas as notícias estão aqui a indicar-nos que a Tether poderá vir a colapsar. Continuando com as notícias do dia, a Banksa vai cortar os funcionários em 30%. A Banksa está a reduzir o seu número de funcionários de 230 para 160 à medida que o mercado das criptomoedas continua em baixo. A Banksa, que é uma operadora de criptomoedas australiana, deve tomar medidas decisivas para reduzir os custos agora, ou então a nossa empresa não será capaz de ter sucesso a longo prazo. Foi esta a carta que o CEO da Banksa escreveu aos funcionários. Volto a dizer, tirem a vossa cripto das exchanges, a liquidez nas exchanges está a ser afetada brutalmente. Como muitos outros do nosso setor, estamos a antecipar outro inverno de criptomoedas com volumes de negociação a diminuir-se significativamente. Mais uma mensagem do CEO. Vimos a capitalização do mercado da Banksa cair quase pela metade em questão de dias e a previsão é que essas condições provavelmente continuem por mais de 12 meses. Aqui já discordo um pouco, mas a realidade é que os fundos de criptomoedas e as empresas de criptomoedas estão a sofrer bastante. E não é a única. Temos aqui que a Bitpanda vai cortar 30% da força de trabalho, citando a ameaça de recessão. A exchange de criptomoedas com sede em Viena também rescindiu novas ofertas de emprego, o mais recente sinal de stress na indústria. A Bitpanda está a admitir cerca de um terço da sua força de trabalho, enquanto a empresa procura navegar por um período de mercados turbulentos e de incertezas. A exchange de criptomoedas, apoiada por Peter Thiel, disse em uma carta aos funcionários que deseja reduzir-se o número de funcionários de mais de 1000 para 730. Já não há como esconder, ok?
as empresas estão em dificuldade. Eu não me canso de dizer isto. Vocês têm que ir para uma das vossas exchanges, nas exchanges vão correr riscos desnecessários. Acho que devem retirar de lá as vossas moedas. Não há necessidade de estarem a correr este risco. Não vale a pena pensar que é too big to fail ou demasiado grande para cair, porque quando nós menos esperarmos, vamos ter de dizer que a Coinbase está insolvente. Não estou a dizer que vai acontecer, é apenas uma possibilidade. Ou como a Crypto.com também perdeu liquidez porque teve algum leverage que não devia ter tido. Não corram este risco, ok? Nos últimos meses, o sentimento do mercado mudou drasticamente, alimentado por tensões geopolíticas, inflação crescente e preocupações iminentes com uma recessão. Há muita incerteza nos mercados financeiros no momento e, embora sabemos que o setor é cíclico, ninguém sabe quando é que o sentimento do mercado mudará. Já não tem a ver com a questão do bottom-up, não tem a ver com a sobrevivência das empresas. A empresa com sede em Viena junta-se a uma série de outras empresas que estão a cortar funcionários. Coinbase, que cortou 1.100 empregos. Avô, BlockFi, Kira.com, Gemini, BitMEX, Bueno e Bitso, entre outras, como nós acabamos de ver, a Bitpanda também o está a fazer. Não está fácil para a indústria, está difícil para todos. Nós sabemos que o mercado está complicado, já não é uma questão de bottom ou não. Há empresas que estão a tentar sobreviver. Se a Tether cai, como eu vos disse, vai ser violento, mas não queria acabar este vídeo de forma negativa, pelo que agora vamos então ver o vídeo do Gary Gensler a ser esmagado pelo Tim Draper. Espero que tenham gostado do vídeo. A única coisa que eu vos peço, como sempre, é que subscrevam o canal, partilhem com os vossos colegas, amigos e conhecidos e vamos agora desfrutar deste momento em que o Gary Gensler quase que fica sem palavras quando confrontado pelo Tim Draper sobre a proteção da SEC aos investidores. Espero que tenham gostado do vídeo. Obrigado por terem assistido e até ao próximo vídeo. Sure. Well, when I look at a new ICO, I'm looking for a couple of things. One is there a built-in network or will there become a network? Because the bigger the network, the higher the price of the coin will rise. As Bitcoin continues to rise, I mean, to grow wide and more people have wallets, the price of Bitcoin will go up. It's a network effect. It's a network effect. It's Metcalfe's Law. Yeah, you got it. Logarithmic. Yeah. So that's the first thing I look for. And then the second thing I look for is after the ICO, is there a market for this coin? Who wants to buy it and why? And a lot of people haven't made that extra thought, Yeah, a lot of the entrepreneurs given that extra thought to it. They just said, hey, there's money there, let's grab it. I am less concerned with protecting the widows and orphans because I think it's, first of all, the widows are generally older and not really, they're more like Warren Buffett, they don't really want anything to change. And they're not trying to buy any You don't think crypto. they need to be protected? I'm a widower, so I mean, I feel You feel like you need to be protected, protected from all of these dangerous. Well, I don't know. I was at Yeah. Goldman Sachs for 18 years, so Right. So, I do believe. okay, so I look and I say, those laws, a lot of those laws are really dangerous because they keep these guys, 25-year-olds, from taking a chance on their future and jumping in and putting some of their money behind a coin that might make them a future. Right now, they come out of your college, $200,000 in debt. You're fortunate they're at least MIT, they come out and they can actually get a job. But you talked about 99%. 99% of the colleges are providing them with really good ancient Greek skills. And then they come out and then it's like, whoa, you mean I have to work in a team? Yeah, but see, I'm going to take the other side. I think one of the great successes of America and of the developed economies around the globe is that we did layer investor protection laws on top of consumer protection laws. So it's not enough to protect you against buying bad milk or a bad crib for your kid. We have to protect investors. And I think issuers also benefited in the economy grew better from the laws from the 1930s. They're not perfect. There's a lot of mistakes that have been made. But overall, Okay, I think that and you investor think protection that helps. laws that were set up in the 1930s are relevant now? I think the principles, the basic public policy principles of saying there's an asymmetry about the entrepreneurial team knows a lot of information. Investors, even widows,
should, and widowers should be able to take risks, but to have some information, full and fair disclosure. Yes, I think that basic principle, and the second one is anti-fraud and anti-manipulation. So the concept that a stock exchange shouldn't front run, a crypto exchange shouldn't front run. I'm okay with those two. I'm okay with those two. I'm not okay with the idea that somehow we have to protect people from themselves. I think that's a dangerous thing, and it's what creates very large sort of socialistic governments. And I like the idea of a government that creates a great platform for everybody to participate equally. I mean, fairly and equally, because if everybody participates, then they all have a pretty good shot at participating in this. This is going to be the biggest deal in the history of the universe. We have never seen a technology that can potentially affect this many trillion-dollar industries. Never. And this is going to be it. And you want everybody to be able to participate. So if somehow you put a law in there that says you got to be a millionaire to participate, that's what the law does say. You know that's what it says. Wait, it is what it says. First say that. No, it says. I know where you're going. I'll let you say.